泊まれのことよ。いよーよ。1に大黒、2に恵比寿、うん、3にソロータ、福の神。いよーよ。杯魚を取り揃え、ほら調子を揃えて喜んだ。いよーよ。なんとよーっても恵比寿だ。恵比寿まいとも早やせない。ストレートに飛んで綺麗に決めた岩井俊。Quer fazer com isso aqui? Mostra. Mostra o que você vai fazer. O que você vai fazer com isso aqui? Isso aqui, ó. Mostra. O que você vai fazer com isso? Mostra.前の方、空いてる。
てますよ。前の方に落ちてください。ステージ前かなりついてます。空いてます。ゆっくり見られますよ。ステージ前ゆっくり見ますよ。どうぞ前に落ちてください。以上をもちまして雪の Divertido, filha. Divertido? Sim. Viu bastante neve? Sim. Vamos voltar? Sério? Porque é pequeno. O quê? O que é pequeno? O quarto do hotel. É, né? Tá nevando agora de novo. Ah, eu vou ver se eu encontro a temperatura pra falar. Mas tá suportável, tá tranquilo. Eu achei que era bem pior. Ó, a rua tá limpa, dá pra andar. Os carros, comida. Ai, ai, ai. Parou a neve, eu não escorreguei, mas meu dedo estava congelando. Chegamos no hotel. A Yuna tá com o pé congelando, a mão congelando. Mas tá tudo bem, voltou a nevar um pouquinho, pouquinho, pouquinho. Bem pouco. Sobra pouca neve.